Reajuste salarial, dimensionamento de pessoal, PEC das 30 horas, enfim, vários projetos para beneficiar a enfermagem está em Brasil. Eu faço um react da fala do deputado Bruno Farias, que é enfermeiro, e ele esteve no programa Palavra Aberta, e você acompanha agora. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal, mais um vídeo do PIN Salarial da Enfermagem, desta vez diferente, pois eu vou falar. Analisar, melhor dizendo, a fala, a participação do deputado Bruno Farias no programa Palavra Aberta da Câmara Federal, da Câmara dos Deputados. Ele citou alguns pontos importantes sobre reajuste salarial, PEC das 30 horas da enfermagem, dimensionamento de pessoal, PL da insalubridade, enfim, vários projetos aí que poderão virar realidade. A gente espera que isso aconteça e eu vou analisar aqui, esclarecer é, alguns pontos. Para você. Então vamos ver o vídeo do deputado e fazer aqui os comentários. Esse projeto é um dos cinco projetos que nós temos aqui na Câmara dos Deputados. Nós temos o projeto do dimensionamento, que é esse, o projeto do reajuste anual, o projeto das 30 horas, da insalubridade, entre outros que nós temos aqui. Para contemplar os nossos colegas, esse projeto fala do dimensionamento. Todo, todo mundo sabe os nossos colegas enfermeiros, técnicos e auxiliares hoje está passando por uma barra difícil, ficando num plantão com 15, 12, 16 pacientes em um único plantão é humanamente impossível um profissional cuidar bem de um de uma pessoa. É, durante um dia, cuidando de mais 10, mais 5, mais 8. Então, esse projeto é de dimensionamento para fazer com que. Gente, a princípio parece que não é a realidade, mas você que está aí de plantão e principalmente no serviço público já deve ter ficado com 10, 11, 12, 14 pacientes, como disse o deputado Bruno Farias. E esse projeto de dimensionamento ele passaria então a ser uma lei e os hospitais seriam obrigados a cumprir a lei. As instituições é, cumpra a lei e dá o, o mínimo possível de pacientes para que esse profissional possa cuidar, até mesmo para garantir uma qualidade de um atendimento, de uma assistência a esse paciente. Como é que está hoje na prática? Já existe algum tipo de norma, um tipo de regra para dizer a quantidade mínima de profissionais de enfermagem em cada área? Apresentamos um projeto de acordo a Organização Mundial de Saúde, de, de acordo com o COFEM, que é o órgão que fiscaliza o exercício legal da profissão. Conversamos com, várias, com, com vários entes é, para que possamos chegar num, num consenso e equacionar essa quantidade mínima. Então, gente, assim, é o entrevistador pergunta né, se existe alguma norma. Existe normas né, do COFEM, resoluções do Conselho Federal de Enfermagem, mas a resolução do COFEM ela atende. Quem deve seguir resoluções do COFEM são profissionais de enfermagem. Diretor de hospital, dono de hospital, não está nem aí para o dimensionamento de pessoal que está previsto em resoluções do COFEM. Então faltou o Bruno destacar isso. Por isso que precisamos, então, que vire lei. Aí sim, uma lei, o gestor, o dono do hospital tem que cumprir. Para que o profissional é, da enfermagem possa cuidar e garantir uma qualidade de vida melhor. Está aqui um projeto com mais de 20 páginas, revisado pelo Sistema em corém que aqui eu quero parabenizar o Sistema em corém por brigar, lutar pelos nossos colegas enfermeiros técnicos e auxiliares. Esse projeto já está tramitando, é, já conversamos. Na semana passada com o nosso presidente Arthur Lira, para que já está nas comissões. Eu acredito que nos próximos dias aí vai começar a tramitar para valer e com certeza vai ter uma aprovação. Inclusive, ele já vamos. Bem, gente, na verdade, então, precisa que o projeto é, tenha um relator, né? Seja designado um relator e ele comece a tramitar nas comissões. Por enquanto, isso ainda não aconteceu. É, em breve a questão da urgência para que possa ir para o plenário o mais rápido possível, porque essa categoria do, do enfermeiro técnico e auxiliar merece respeito. Nós estamos aí assistindo é, nos últimos dias uma, o que aconteceu no Rio Grande do Sul, uma tragédia. E lá é os profissionais de enfermagem que estão cuidando das pessoas, assim como foi na pandemia. Agora, essa enfermagem precisa ser cuidada. A enfermagem está sofrendo. Uma carga horária exaustiva de 40 horas. A Organização Mundial de Saúde já disse que o profissional não aguenta trabalhar mais do que 30 horas a questão dos baixos salários, o piso nacional da enfermagem, que hoje é um complemento, não é o piso, mas está pagando em 85% das instituições, vão regularizar tudo agora, tem uma fonte de custeio aprovada na Câmara e no Senado, e essa fonte de, de custeio está sobrando recurso, estamos aguardando os técnicos do Ministério da Saúde apresentar um relatório de quanto está sobrando para que possamos, nos próximos dias, Levar ao presidente Lira e aos líderes de, dessa casa para que possamos é, tramitar o mais rápido possível o meu projeto de que vai é, ter o, que fala do reajuste anual do piso nacional da, in, da enfermagem. Temos margem para isso, temos condição para isso, então precisamos que. Bem, gente, aqui o deputado estava né, falando do, de outro projeto e já entrou na questão do reajuste salarial que ele está conversando com o presidente da Câmara, com o Arthur Lira, e a gente espera que isso entre, sim, o mais rápido possível, Final de contas, o piso, ele é de 2022, né, a aprovação do, do PL que virou lei em 2022, nós estamos em 2024, então precisa, sim, de um reajuste o mais rápido possível, e agora ele vai falar... Da quantidade né, de recursos que tem destinado para o piso. Eu gosto muito do Bruno, no sentido assim, que sempre que ele pode, ele, ele fala da enfermagem ali, às vezes pergunta uma coisa, ele responde outra, mas colocando aí que a enfermagem está sofrida, precisa de apoio, precisa de valorização, então ele sempre nas falas dele é, deixa, quer deixar isso muito claro para todo mundo que está ouvindo o programa. As, os políticos, essa classe política olha para esses colegas enfermeiros, técnicos e auxiliares. Eu estou aqui fazendo da tripa coração, mas infelizmente uma, uma formiguinha só para lutar contra tudo e, e, e contra todos. Mas eu acredito muito que Deus vai nos ajudar, vai sensibilizar os meus colegas deputados, os meus colegas senadores, o presidente da re república para contemplar os enfermeiros, técnicos e auxiliares desse país. Interessante, né, que ele fala uma formiguinha no meio, e de fato, né, gente, é um enfermeiro no meio de 513. Tem outro enfermeiro que também, de vez em quando, puxa a pauta da enfermagem, mas eleito pela enfermagem mesmo, nós temos hoje o Bruno Farias, um no universo de 513 deputados federais. Então, a gente precisa aumentar esse número aí de profissionais é, da enfermagem no parlamento, né? Deputado, como é que está hoje na prática? Eu sei que o senhor é enfermeiro, tem bastante contato. Com os profissionais da categoria de todos os estados, especialmente de Minas Gerais. Os hospitais respeitam essa quantidade mínima que está prevista nessa norma do COFEM? Não respeitam e esse projeto é para isso mesmo para não criar respeita, uma né, lei. Gente? E quem não respeitar, ser penalizado no Ministério do Trabalho. Eles vão ter que pagar uma multa, mas o que eles não podem fazer é penalizar os nossos colegas que estão sofrendo. A enfermagem de hoje, Marcelo, tem o maior índice de adoecimento mental do Brasil, o maior índice de suicídio de todas as categorias, de todas as profissões. A enfermagem está doente e precisa de apoio, precisa de um carinho especial dos políticos desse país. Gente, aqui um destaque né, para a questão da saúde mental dos trabalhadores da enfermagem, que infelizmente. É, é algo muito grave, né? as pessoas adoecendo, cometendo suicídio e a gente precisa olhar para isso. Deputado, quando a gente é, fala em criação de regras para dizer a respeito do número mínimo de profissionais de enfermagem dentro de cada área, automaticamente a gente compreende que se a norma for transformada em lei, ela vai ter uma força maior dentro dos hospitais e provavelmente. Os hospitais terão que passar por processos de contratação. Existem alguns estudos mostrando que os, os, o número de enfermeiros disponíveis no país ainda não é suficiente para atender, nem se contratasse todo mundo, ainda não seria suficiente para atingir um número ideal, considerado ideal, eh, de enfermeiros nos hospitais. Como aumentar essa oferta de enfermeiros no mercado? Vamos lá, Marcelo. Todo projeto de, de lei aprovado nessa casa precisa ter a fonte de custeio. E baseado no que está sobrando do valor do piso nacional da enfermagem, nós temos três projetos é, é, que é as 30 horas, o reajuste anual, o dimensionamento e a insalubridade de 40% sobre um salário mínimo para todos os enfermeiros, técnicos e auxiliares. Nós estamos aguardando um estudo eh, da parte técnica do Ministério da Saúde nos próximos dias apresentar o quanto está sobrando, porque nós aprovamos 11 bilhões de reais por ano para o pagamento do piso e até agora só está se pagando 6 bilhões por ano. Gente, assim, né? Foi aprovado a 11 bi para esse ano e a gente espera que utilize esse recurso. O ano passado não foi utilizado tudo porque o piso, é, o auxílio financeiro complementar da União começou em maio, né? E não em janeiro. Então, ficou uma sobra de recurso e essa sobra ela pode ser revertida na questão da 30 horas, né? Da PEC das 30 horas é o que a gente espera e o Bruno vai falar sobre isso. Então está tá sobrando uma, uma margem boa. Nós precisamos pegar essa margem, equacionar nas 30 horas, equacionar numa insalubridade, equacionar no reajuste anual do, do piso, porque senão daqui um dia o piso está valendo salário mínimo, equacionar uma, é, no dimensionamento, o que nós não podemos deixar o recurso que nós aprovamos lá. Nós queremos é contemplar os nossos enfermeiros, técnicos e auxiliares. a recurso. O que está faltando nesse, nesse momento é uma sensibilidade dos políticos, das pessoas, para contemplar essa categoria. Esse país tem que começar a contemplar quem cuida das pessoas. E a enfermagem mostrou isso nessa pandemia, vacinando. E está mostrando hoje, lá no Rio Grande do Sul, ajudando a salvar vidas. E o setor privado, deputado, está preparado para poder contratar mais pessoas? Ô Marcelo, o setor privado hoje, se você olhar, vou dar o um exemplo aqui, é, de, uma, de, uma, é, de um plano de saúde hoje, está tendo um lucro de mais de 100 bilhões por ano. E isso significa é, a média de 80 100, milhões por ano, é, 80, 100 milhões por ano em todas as instituições é, privadas desse país. Então não há um impacto assim gigantesco. Eles têm condição de pagar médicos 50 mil, 80 mil, 70 mil, respeito os, os médicos, os médicos merecem todo o carinho, respeito, apreço. tem condição de pagar médico não sei quanto. E não quer pagar o profissional da enfermagem, por quê? Qual que é a diferença? A enfermagem é diferente em que? Se tem recurso para pagar outro profissional, por que não pagar um, um colega que salva vidas? É, aqui o deputado assim, né, não, não foi muito claro em relação à quantidade de lucros né, de um plano de saúde, mas a gente sabe... Os hospitais privados têm lucrado muito, muito mesmo, e esse lucro ele pode ser diminuído, revertendo aí no piso salarial que não está sendo cumprido. É bom que fique claro, em boa parte, na maioria da parte dos hospitais privados. Então, assim, eu preciso que eles tenham sensibilidade, tenham pena, tenham dó dos meus colegas, eu vou estar aqui trabalhando, lutando por isso. Eu não vou aceitar retrocesso, porque eu fui eleito para defender a enfermagem nesse país. Gente, então é isso. Foi a fala do deputado Bruno Farias do Avante de Minas Gerais falando aí sobre os projetos de lei dele, de, de autoria dele, que estão em Brasília. Tá parado. A gente está deixando claro isso que precisa ser encaminhado para as comissões, passar pelas comissões até final a CCJ, que é a comissão mais importante, e aí sim chegar no plenário para daí sim ser votado na Câmara. E a gente sonhar aí que algum destes projetos vire lei e a gente possa ter um pouquinho mais de dignidade no trabalho, valorização, menos é, jornada abusiva de trabalho. A gente tem muita sobrecarga, né? 10, 11, 12 pacientes, que isso não seja mais realidade da enfermagem brasileira. O vídeo foi esse, diferente, ficou um pouco longo. Eu peço aí desculpas para quem está acostumado aqui com vídeos rápidos, dois, três minutos, mas a gente quis fazer aqui uma análise da fala do deputado Bruno Farias lá no programa Palavra Aberta. Um programa importante na Câmara e que bom que nós temos um enfermeiro. E podemos ter mais nas próximas eleições, só depende de você. O vídeo foi esse, eu peço para que deixe o um like, isso é muito importante para o nosso canal. E se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho para receber o nosso conteúdo toda semana. Qualquer novidade, a gente volta aqui, vídeo novo para você. Forte abraço, tchau, tchau.